Olá pessoal, aqui é Vinícius e você está no 3 Dungeon Masters. No vídeo de hoje, vou ensinar um negócio que faz um tempão que eu prometi a vocês, que é fazer os tiles, os grids de EVA, certo? Vamos usar basicamente esse material aqui que vocês estão vendo, certo? Material barato, o EVA é um material muito barato para você adquirir e fácil de você utilizar, de você guardar, acaba sendo muito mais prático que os tiles de isopor, certo? Inicialmente a gente vai precisar do próprio EVA, nesse caso eu vou usar um preto, certo? Você pode usar um de qualquer outra cor, dependendo do uso que você quiser. Depois eu vou botar umas fotos aí de algumas coisas que eu fiz, né, com outras cores, outros tipos de EVA, mas basicamente você vai usar esse aqui de 2 mm, que você acha em qualquer papelaria, qualquer gráfica próxima aí da sua residência, ok? Então vamos usar também uma caneta ponta porosa, amarela, branca, verde, fluorescente, que seja, chame a atenção quando você for fazer as marcações. Uma régua de metal com a marcação em polegadas, já que para fazer os quadrados vamos utilizar a medida padrão do D&D, que é feita em polegadas. Então cada quadrado uma polegada, certo? Uma régua só em centímetros vai ser 2,5 cm cada quadrado, mas a régua em polegadas deixa isso tudo muito mais simples. Uma régua também de metal, um pouco maior, se for trabalhar num EVA maior. Um estilete, muito cuidado quando for usar o estilete. Se você tiver uma destreza baixa ou for menor de idade, chame um adulto para te ajudar. Uma tesoura, normal, comum. Cola quente, para cair o tubo. Mas tubinho de cola quente, a pistola de cola quente, para a gente fazer algumas colagens paredes das salas. Ferro de solda, também tome muito cuidado com ferro de solda, chame um adulto para usar, uma pessoa que tenha mais costume ou habilidade para utilizar, porque esse aqui pode queimar, como me queimei aqui, mas aqui a gente vai usar para fazer as marcaçõezinhas. Tintas, vamos usar tintas acrílicas, tintas para artesanato, nas cores preta, branca, marrom e amarelo ouro, certo? Você pode utilizar eventualmente outras cores se for para outros fins, certo? Se você quiser fazer um piso amadeirado, gramado, enfim. Aqui também pincéis, pincel mais grosso, mais fino. Vamos apresentar também alguns outros materiais ao longo do vídeo. Então vamos lá. Inicialmente vamos fazer as marcações do que a gente vai cortar e também das marcações das linhas, dos quadriculados, ok? Então a gente vai usar a régua, né, a marcação em polegadas para fazer os quadrados. Essa minha régua aqui, ela possui tanto uma marcação de polegadas e também ela possui uma polegada de lado, então facilita muito aqui o trabalho já. Mas vamos fazer essa marcaçãozinha. É importante que fique visível para vocês, para vocês quando forem fazer, para quando for usar o ferro de solda for mais fácil.
Pronto, já feito as marcações, certo? Vamos fazer uma moldurazinha para que a gente possa fazer as paredinhas da sala. Então a gente vai dar um espaçozinho para a gente fazer as paredes, usando a cola quente, certo? A gente tira um pedacinho de EVA, cola com uma cola quente, como no caso aqui, ó. Vai fazer desse jeito. A gente deixa uma sobrazinha do EVA e colocamos uma tirinha para fazer as paredes. Você pode usar outro material ao invés desse, fazer da outra maneira, deixar, né, sem parede, e quando você for usar, fazer as paredes com outro material, com outra técnica, que depois eu vou ensinar para vocês. Pronto, com tudo cortado, ficou só as rebarbinhas aqui para a gente fazer e utilizar como as paredes. A gente vai colar aqui na lateral, como eu expliquei antes. Então vamos tirar as rebarbas aqui, nossas paredes. Agora, com o ferro de solda ligado, tomar muito cuidado, vamos fazer as marcações aqui. Não deixa muito tempo no EVA, porque ele acaba queimando, certo? E evita aspirar a fumacinha que sai do EVA, que ela não faz muito bem para a saúde, ok? Então faça isso, se possível, no local aberto, bem ventilado. Certo? Vamos aproveitar, além de marcar os quadrados, vamos marcar também as falhas no piso de pedra. Isso aí vocês vão vendo ao longo do vídeo. Essas marcações do piso de pedra são. Você faz de maneira aleatória ou tenta seguir um padrão da maneira que você achar melhor, certo? Se eventualmente você não queira fazer isso, você pode fazer, por exemplo, um símbolo arcano, uma inscrição, runas, que você achar mais interessante para a. Que você for utilizar na sua aventura, ok? Inclusive você pode não fazer isso, não botar nada, e fica até uma sala mais genérica. Enfim, você pode usar
pra dungeon, pra usar pra um ambiente que seja um castelo, um templo, sei lá, algum outro lugar que você entenda que dê pra usar esse tile. Então agora nós vamos fazer a colagem daquelas rebarbas para fazer a nossa parede da sala. Aqui vamos usar a pistola de cola quente com o tubo de cola. Rapidamente vamos deixar esquentar um pouco e rapidamente vamos colocar a cola quente aqui no EVA. Ela é rápida, você tem que ser rápido. Passou a cola, já coloca a rebarbazinha de EVA para colar. Pressiona um pouco e tá colado. Vamos fazer o restante. Pronto, aqui vamos abrir uma porta. Você pode abrir a porta em qualquer lugar. Então, só é cortar com estilete. A gente faz um cortezinho aqui, um cortezinho no outro canto e um cortezinho onde a gente vai colocar a nossa porta. Aí a gente pode usar, deixar assim, e o outro tile que a gente colocar para encaixar com ele ter a entradinha, ou então deixa assim mesmo e utiliza uma portazinha de algum jogo de tabuleiro, um Hero Quest, ou faz a sua própria, que também mais para frente vamos ensinar como você faz. Você já deve ter visto no nosso Instagram, tem algumas fotos que da gente jogando com as portinhas que fizemos. Mas aí, ó, bem fácilzinho. Você pode colocar outras portas menores, maiores, espalhadas. Bem, agora a gente vai fazer a pintura. Você pode usar essa esponja ou então os pincéis. A esponja, ela dá um efeito menos homogêneo à pintura. Você vai passando, ela fica mais heterogênea, fica mais falhado, fica mais natural, fica mais bonito a pintura. E, inicialmente a gente vai fazer uma base misturando o preto e o branco para fazer um cinza. Aí você pode escolher a tonalidade cinza aumentando o preto ou o branco, a tinta. E depois a gente vai fazer por cima um marrom, arrematando com o amarelo, para dar aquela sensação de pedra velha. Você pode inclusive usar somente cinza, um cinza mais claro, para dar a sensação também de pedra, piso de pedra. Então, vamos lá. Agora, já fizemos o cinza, vamos fazer com o marrom, um pouquinho de marrom. Vamos fazer igual, só que é pouco, a gente vai usar pouco, só para derramar aqui um pouco a mais, mas a gente só vai dar uma mergulhadazinha bem de leve na esponja e passar pouca tinta para que ela não domine. Agora vamos passar o amarelo, mas menos ainda que o marrom. Aqui é só para ele dar uma clareadazinha no,
cenário. Preferencialmente você coloca ele mais na porta e no meio, e deixa os cantos sem, para que eles fiquem mais escuros. Bem pouquinho. Agora nós vamos pintar as marcaçõezinhas dos quadrados, dos quadriculados, e também as marcaçõezinhas que fizemos das falhas no piso de pedra. A gente vai fazer de preto, e dependendo assim de outro tipo de tile, de outro terreno, você pode usar outra cor, mas o preto é mais indicado porque destaca mais. Principalmente se você for utilizar isso aí também para mestrar uma mesa presencial, semipresencial, com alguém que esteja vendo pela internet. Porque aí fica mais ressaltado as divisões dos quadrados. Fica bem melhor de se ver. Pronto, terminamos aqui a pintura, tá bonitona. E agora nós vamos utilizar o verniz, esse verniz spray, dar uma envernizada nele, que só um spray. Não vamos fazer aqui, vamos fazer lá fora, porque é bom você fazer isso com um local de boa circulação de ar, ao ar livre, para que não dê problema. Ok, está envernizado já aqui, vai estar um pouquinho estufado, mas logo ele volta ao normal. Aqui, ó, a vantagem é do EVA que você pode, ó, dobrar, enrolar, você pode guardar de todo jeito, ó, que fica assim. Qualquer coisa, você botar um livro em cima, uma coisa pesada por cima, e fica filé. Valeu, pessoal! Então, se você gostou do vídeo, dá aquele like, curte, assina o canal e também nos sigam nas redes sociais que estão passando aqui embaixo. Beleza? Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.